Kátia novamente e eu vim toda de amarelo. Sabe por quê? Que nós estamos lembrando Setembro Amarelo. Por quê? Porque no Setembro Amarelo nós estamos, todo mundo está falando sobre a valorização da vida. Nós precisamos valorizar a nossa vida. Ah, tia Kátia, eu acho minha vida tão sem graça. Mas não é sem graça, sabe por quê? Porque você está vivo. Vamos chamar a Aninha para cantar com a gente? Aninha, você vem cantar? Pois vem, vem, Aninha. Eita, a Aninha tá aqui. O quê? Ah, ela tá dizendo aqui para mim que não vai cantar hoje porque ela me ensinou a coreografia da música. Vamos, então vou deixar ela aqui quietinha, tá bom, Aninha? Pois vamos cantar, vamos lá? É assim. A alegria está no coração de quem já conhece a Jesus. A verdadeira paz só tem aquele que já conhece a Jesus. Qual o sentimento? Um sentimento mais precioso que vem de onde? Que vem do nosso Senhor. E o que é? É o amor que só tem quem já conhece a Jesus. Aleluia, amém. Posso pisar numa tropa e saltar as muralhas. Aleluia, aleluia. Pode o quê? Posso pisar numa tropa e saltar as muralhas. Aleluia, aleluia. Cristo é a rocha da minha salvação e nele não há mais condenação. Posso pisar numa tropa e saltar as muralhas. Aleluia, aleluia. Cristo é a rocha da minha salvação e nele não há mais condenação. E aí, gostaram dessa música? A Aninha também gostou. Essa música, ela fala muito ao meu coração. Porque ela diz que a alegria está no coração de quem já conhece a Jesus. Porque Jesus é toda a vida, é toda a alegria. Nesse mês de setembro, a tia Kátia estava vendo. Tem tanta criancinha triste, tem tanto adulto triste, tem tanto adolescente tristinho. Uma tristeza que vai entrando no coração. Mas sabe, nós temos um remédio. Assim, tem coraçãozinho tão magoado, tão tristinho, tem coraçãozinho triste, magoado e também com medo, tem medo de tudo, às vezes nem consegue dormir. Mas sabe qual é a solução, crianças? Sabe qual é o verdadeiro remédio para deixar o coraçãozinho, não deixar o coraçãozinho assim? Olha só, abrir o coração e deixar que Jesus entre. Olha que maravilha, o nosso Rei Jesus. Sabe por quê? Porque ele é vida, porque ele é amor, porque ele preenche todo o nosso coração. E um coração, olha, um coração com medo, um coração triste, ele pode sim, o Senhor pode sim abrir um coração e você entrar. E sair toda a tristeza. E sair todo o medo. E sair toda a angústia. E você ter uma nova vida. Uma vida alegre. Uma vida feliz. Lembra do nosso projeto? Setembro Amarelo? Pois então, todo mundo está gostando, está participando do nosso projeto. Porque esse projeto é muito importante. Vamos ver o nosso painel? Vamos ver o nosso painel. O que é que tem aqui no nosso painel? Nós temos as frases, não é? Que juntos somos fortes. Temos corações de várias pessoas aqui. Porque um coração alegre, um coração feliz, ele compartilha. Compartilha alegrias e não tristezas, tá certo? Lembra da aula passada que a tia Kátia falou de uma lembrancinha que é bem simples e você pode fazer em casa? E você vai pensar, vai escolher uma pessoa para dar. Você pode escrever uma palavra
precisa, ó, de um coraçãozinho, um pedacinho de papel. Dá para você fazer um coraçãozinho. Nesse coraçãozinho você vai escrever a palavra amor. Ou você pode colocar desenhar para dar para alguém que você acha que tá triste. Você vai precisar de um palitinho de picolé ou um palitinho de churrasco, um coraçãozinho. Vai precisar de um pedacinho de fita ou de cola. Vai colocar aqui. Olha como é simples, olha, um palitinho. Pronto, triscou aqui. E vai pegar o coraçãozinho amarelo, porque em comemoração setembro amarelo. E vai apertar aqui. E pronto, o coração está pronto. E você pode fazer um desenho lindo para dar para alguém que você acha ou percebe que ele está tristinho, tá bom? Olha que lindo o nosso coração, tá bom? Então essa vai ser a nossa lembrancinha que a tia já até entregou do setembro amarelo. Então, crianças, peçam ao Papai do Céu, peçam a Jesus para que se você estiver com o coraçãozinho triste, ele entre na sua vida e transforme toda a sua vida. Sabe por quê? Porque ele é vida.